A ministra Carmen Lúcia afirmou que a normatização pode combater a disseminação de discursos de ódio na internet. A vice-presidente do TSE participou por videoconferência do Congresso Internacional Tecnologias Digitais, Democracia e Regulação na Europa e na América, realizado na Cidade do México. Ao falar, a ministra Carmen Lúcia lembrou que os atos antidemocráticos do dia 8 de janeiro foram convocados pelas redes sociais. Também ressaltou que o Judiciário Eleitoral brasileiro é vítima de desinformação disseminada na internet. Nós viemos sofrendo ataques, nós, inclusive, do Poder Judiciário e do Poder Judiciário Eleitoral desde o ano passado. E no período eleitoral ficou claro isso. As redes sociais foram usadas, as fake news disseminavam ódios uns contra os outros. A vice-presidente do TSE falou ainda do discurso de ódio praticado contra as mulheres no Brasil. A ministra citou a legislação que trata da cota de gênero e a grande quantidade de processos envolvendo fraudes a candidaturas femininas na justiça eleitoral. Pagam ou convidam mulheres que não fazem campanha eleitoral e, portanto, não mudam o cenário. Esses partidos as contratam exatamente para que elas figurem em chapas eleitorais, apenas formalmente.